Quê? Não pode ser. Esse é o... A carteira e os documentos, por favor. Agora é sério, encosta. E se não se importa, eu quero o mapa do tesouro. Sai pra lá, inseto. Tá, vamos fazer do jeito mais fedido, então. Você não acha que vai derrotar Lastrange? Espera só até eu te alcançar, seu... Eu que vou pegar esse tesouro. Perigo, não entre. Ei! A corrida ainda não acabou, Lagrange. E eu posso te provar que já tem um vencedor. Que? Uma enxurrada? Ah, isso aqui vai ter que servir. Bela tentativa, mas não o suficiente para derrotar Lagrange. Volta aqui! Difícil, Lagrange. Você não é páreo para mim. Vamos ver a sua velocidade para desviar disso. Isso foi roubo, cara. Ah, isso não é uma caverna. Isso é um geyser. Quem esconderia um tesouro num lugar assim? Que? Incroyable? Ah, opa, cuidado aí, cara. Ai, cara. Agora ele vai ver só. Só mais um pulo e o tesouro será todo o meu. Eu sou o grande vencedor da corrida. Você é italiano, né? Como eu digo, você é lento em italiano. Je suis français. Tá bom. Eu acho que eu peguei pesado. Ai, caramba. Oh. Onde está o tênis, Santa? Esse lugar é meio instável. O quê? O tesouro é real. Eu sabia. É lindo. Me ajuda. A caverna vai explodir. Pegar o tesouro ou Lagrange. O tesouro ou Lagrange. Anda logo. Não me apressa. Você é demais, Cyberurso. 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 Tá legal. Ai, não me solta. Não me solta, não me solta. É, perfeito, Sammy. Esse é o último deles. Tranque esse encrenqueiro logo. Vamos lá, senhor Lengrande. A pronúncia correta é Lagrange. Ah!